Fala pessoal, sejam bem-vindos ao MicroHelp, o canal que ajuda você na área de TI. Eu sou Davi Carvalho e vim falar hoje sobre um assunto muito importante. Vírus, pessoal, aquela praga que a gente pode pegar na internet e quando acaba no nosso computador a gente já não sabe mais o que fazer, nosso Windows já não funciona mais direito, os programas já não estão mais rodando. E aí, tem solução para isso? Fica até o final desse vídeo que eu vou te mostrar a solução para os seus problemas. Pessoal, se você não curtiu ainda, já te peço que clique no botão inscrição, já dê a curtida no vídeo. Esse canal foi feito para poder ajudar você exatamente na área de TI. Toda semana eu libero um vídeo com questões relacionadas à área de TI. E se você já tem alguma dúvida, a gente peço para deixar nos comentários e assim que possível eu vou estar ajudando vocês lá também. E sem mais delongas, vamos para o nosso vídeo de hoje. Pessoal, lembrando também, eu vou deixar aqui nos cards a descrição de um vídeo de como deixar o seu computador seguro. É um outro procedimento que vai agregar a esse vídeo daqui falando sobre remoção de vírus. Naquele vídeo a gente mostra como criar um usuário com permissões comuns e deixando o administrador só no caso que a gente precisar instalar algum aplicativo. Então, toda vez que um aplicativo ou um vírus tentar ser instalado no nosso computador, ele vai pedir permissão de administrador primeiro. Fala pessoal, antes da gente começar com os programas que eu vou aconselhar vocês aqui nesse vídeo para poder estar justamente ajudando com o problema de vocês, a gente precisa saber quais os diferentes tipos de vírus que existem na internet. Número 1, os vírus de computador propriamente ditos. Esses vírus, né, a gente pode pegar tanto por receber de repente um arquivo contaminado no nosso e-mail, ou de repente por poder estar baixando algum programa que já esteja contaminado na internet e na hora da gente fazer a execução desse programa no nosso computador, ele automaticamente acaba infectando a máquina. Número 2, adwares. Adwares são aquelas propagandas que acabam aparecendo no nosso navegador. Às vezes a gente acaba dando permissão em algum site e depois disso a gente é bombardeado com propagandas e coisas que a gente não quer ver. Número 3, spywares. Spyware são programas que se instalam automaticamente no nosso computador quando a gente instala um outro programa. Na grande maioria das vezes a gente tem que prestar atenção quando vai baixar algum programa da internet e geralmente o pessoal tem a mania de clicar em avançar sem nem sequer ler e nisso ele já está colocando ali falando que vai instalar também outros programas. E aqueles programas eles ficam residentes na nossa máquina, coletando informações e mandando para algum lugar na internet, provavelmente pelo criador daquele programinha. Número 4, ransomwares. Gente, eu vou dar mais atenção a esse último porque realmente é uma coisa bem complicada. Ransomwares são vírus de computador criados para poder entrar na nossa máquina, contaminá-la e criptografar todos os nossos arquivos. O que que significa isso? Significa que na hora que ela contaminar o nosso computador, ela vai colocar tipo uma senha em todos os nossos arquivos e a gente simplesmente não vai conseguir abrir. Imediatamente ele também vai colocar uma mensagem na nossa tela indicando de que a máquina foi infectada e que precisa entrar em contato com um determinado endereço dos sequestradores digitais dos nossos arquivos para a gente poder estar pagando o resgate pelos nossos dados. Então pessoal, a dica fundamental antes da gente começar o procedimento nesse vídeo é sempre tenha backup dos seus arquivos. Hoje em dia nós temos a possibilidade de ter HD externo, backup na nuvem, pendrives, enfim, uma infinidade de opções para a gente poder estar resguardando as informações dos nossos computadores. Pessoal, as dicas que eu vou dar hoje servem tanto para o Windows 7, 8, 8.1 e 10. A primeira coisa que a gente vai tentar fazer é entrar no modo seguro com rede. Para entrar no modo seguro, pessoal, é o mesmo procedimento, Windows R. Agora vamos digitar msconfig. E na aba de inicialização, a gente vai clicar nessa opção inicialização segura e vamos selecionar a opção rede. Vamos apertar o OK e ele vai pedir para a máquina reiniciar. A gente vai reiniciar a máquina. Beleza, pessoal, a máquina foi reiniciada em modo seguro. Por que fizemos esse procedimento primeiro? Porque se um vírus de computador contaminou a sua máquina, a gente tem que tentar entrar dentro do Windows da maneira mais limpa e pura possível, sem ele estar carregando nenhum tipo de programa e principalmente o vírus. Dessa forma, a gente garante que a nossa limpeza vai ser efetiva. O próximo passo agora, pessoal, é baixarmos a ferramenta chamada AutoRuns. A gente já viu já em outros vídeos, né, de como acelerar o seu computador. Eu vou estar colocando um card aqui da descrição aqui em cima. E essa ferramenta, na realidade, ela vai estar auxiliando a gente a desabilitar os programas que inicializam com o computador, principalmente o vírus, porque ele já é programado para fazer isso. Ele mesmo se insere no registro do Windows, de maneira que toda vez que o seu Windows é carregado no modo normal, ele é automaticamente executado. Então vamos procurar AutoRuns no Google, a primeira opção. Vamos clicar em Download, mandar salvar.
E assim que ele terminar de fazer o download, vamos clicar em abrir pasta. Agora vamos clicar com o botão direito e mandar extrair tudo. E agora, gente, se for o Windows 10, principalmente, a gente vai nessa opção 64 bits. Mas pode ser que seu Windows seja 32 bits. Se for, você vai selecionar essa opção aqui, Auto Run sozinho. Vamos clicar com o botão direito, clicar em executar como administrador, maximizar a janela. E a aba que a gente vai querer mexer é nessa de logon. Tudo que tiver marcado nessa aba de logon, a gente vai desmarcar. No caso meu aqui, eu já desmarquei quase tudo. Por quê? Se o seu vírus contaminou seu computador, provavelmente ele vai estar nessa área daqui. Então a gente precisa desativar ele aqui na inicialização do Windows. Uma vez desmarcado, é só fechar o programinha. Nosso próximo programa que a gente vai poder baixar é o CCleaner, para fazer uma limpezinha básica antes da gente começar realmente com os programas de remoção. Então vamos digitar CCleaner, opção www.ccleaner.com, vamos clicar em download, vamos colocar a tela para baixo, selecionar a opção free download e vamos mandar salvar. Agora é só clicar em abrir pasta e dar dois cliques para poder executar o aplicativo. Vamos clicar em executar, vamos clicar em customize, desmarcar essas opções, clicar em install. Aqui a gente não vai aceitar, ele está tentando instalar o AVG, vamos clicar em decline. E vamos desmarcar essa última opção e clicar em Run CC Cleaner. No CC Cleaner, vamos clicar nessa opção Custom Clean e vamos clicar direto aqui em Run Cleaner. A gente seleciona essa caixinha e clica em Continue. Mais uma vez, seleciona a caixinha, clica em Yes. Mais uma vez, clica na caixinha e clica em Yes. E ele terminou o processo. Ele limpou 186 megas. Provavelmente na máquina de vocês vai estar com um valor diferente. Vamos também fazer uma limpeza de registro. Clique em Registre, Scan. Clicar em Fix Select Issues e ele está perguntando se a gente quer fazer um backup do registro. Vamos clicar em Não e clicar em Fix All Select Issues. Pronto, vamos clicar em Close e fechar o CC Cleaner. Pessoal, outro programa que a gente vai usar é o ADW Cleaner. Vamos clicar nessa primeira opção, clicar em Download gratuito. Vamos aguardar ele terminar o download. Vamos dar dois cliques para inicializar, executar. Nessa primeira tela a gente clica aqui embaixo, I agree. E aqui, pessoal, a única coisa que a gente precisa fazer é clicar nesse botão Scan Now. O primeiro procedimento que ele vai fazer é atualizar a base de dados dele. E logo em seguida ele começa com a parte de escaneamento. Ele vai procurar pelos ADWs ou outras coisas nocivas no nosso computador. No nosso caso, a gente está usando máquina virtual e por conta disso foi bem rápido de passar. A máquina está pura, não tem quase nada. Mas pode ser que no seu computador esteja aparecendo, igual vou colocar aí o card na tela para vocês poderem ver. Se tiver aparecendo algum item ou mais de um item, você vai marcar todos eles e vai clicar no botão Next. Em seguida, ele vai aparecer essa tela avisando a gente que vai colocar os aplicativos achados em quarentena. A gente clica em Continue. E assim que ele terminar esse processo, ele vai mostrar na tela que ele terminou a limpeza. Aí é só dar o OK mesmo. O próximo programa que a gente vai baixar é o Malwarebytes. Vamos clicar na primeira opção. Clicar em download gratuito, vamos aguardar ele baixar no nosso micro. Terminou de baixar, dá dois cliques, manda executar, manda instalar. Aqui ele está falando que vai instalar o navegador dele seguro. Eu particularmente não gosto, então eu vou clicar aqui em skip this para a gente poder pular essa parte. Vamos aguardar ele terminar a instalação. Beleza, pessoal, terminou a instalação. Agora na área de trabalho é só dar dois cliques no ícone criado. Vamos clicar em começar agora. Aqui, pessoal, ele está fazendo a propaganda para a gente poder estar pagando o aplicativo. Tem a versão free e a versão paga. É claro que a versão paga ela vem com mais recursos, né, disponíveis para poder estar protegendo melhor o seu computador. Eu vou estar colocando na descrição do vídeo o linkzinho, caso vocês queiram adquirir, tá? Agora vamos clicar nessa opção mais tarde, talvez, e vamos clicar em início. Aqui vamos estar maximizando a tela. E vamos clicar em análise. Assim como no ADW Cleaner, ele vai primeiro procurar as atualizações disponíveis e depois ele vai começar a fazer análise no seu computador, na memória, nos arquivos, no registro, enfim. É só esperar terminar. E esse processo pode levar mais tempo, dependendo da sua máquina, dependendo da quantidade de arquivos que você tem no seu computador. Pronto, pessoal, ele terminou de fazer a análise. No meu caso, como é uma máquina virtual, terminou bem rápido. Ele tem poucas situações aqui. Mas não tem nenhum programa considerado como vírus. Ele tem programa potencialmente desejado e só isso mesmo. Caso eu queira eliminar esses programas potencialmente desejados, eu clico em quarentena. Aí é só aguardar a conclusão do processo e finalizou. Clicar em pronto. Vamos fechar o aplicativo. E agora, pessoal, vamos repetir o mesmo procedimento. Windows R, MS, config. A gente vai na aba de inicialização e a gente vai desmarcar aquela opção que a gente marcou de inicialização segura. Vamos clicar em OK e vamos clicar reiniciar. Ele já reiniciou, pessoal. Com isso, nosso computador vai inicializar agora normalmente, do jeito que sempre foi. Pessoal, tenho certeza que depois de todos esses procedimentos, o seu computador provavelmente já vai estar livre do vírus e da porrinhação que é ficar com o computador lento, travando, com vários outros tipos de problemas, tá bom? Não esquecendo mais uma vez que se você não é inscrito nesse canal, já clica no botão de inscrever-se, clica no sininho para ser avisado sobre os novos vídeos e.
dá um like também. Caso tenha alguma dúvida, é só deixar nos comentários e eu vou tentar responder a todo mundo, tá bom? Valeu, pessoal, e até a próxima.